Eu vim te pedir para você esquecer essa história toda. Se você foi mesmo aluna, esqueça. Desista, Serena, de se lembrar da sua vida passada. Por quê? Essa é uma nova vida, Serena. É uma nova vida que você tem agora. E eu estou aqui, Serena. Hélio. Hélio, você não deve me beijar. Perdão, Serena, me perdoa. Talvez eu tenha forçado a situação, me desculpe, mas eu... Eu não consigo ver você assim, Serena, infeliz, sozinha. Eu não sou rico como o seu Rafael. Mas eu tenho meu coração pra te oferecer. Você não sabe como isso me comove, Hélio. Seu sentimento é tão puro. Mas meu coração não está livre, eu não posso corresponder. Você ama o seu Rafael, não ama? Amo. Amo, sim. Mas ele não te ama, Serena. Ele ama uma recordação, um fantasma. Ele ama a Luna, Serena. Mas eu gosto de você do jeito que você é. Mas ainda assim, o meu coração não está livre, Hélio. Se a minha alma fez uma viagem longa e voltou tão depressa, se eu tenho aqui essa marca no meu corpo do tiro que a Luna levou, então eu preciso me lembrar. Eu preciso saber quem foi a Luna pra saber quem eu sou. E quando você lembrar, você não vai querer ser a Luna? Não. Eu sempre vou ser a Serena. Só que pro meu coração ficar livre pra amar, eu preciso me libertar dessas recordações. Posso ter esperanças? Hélio. Eu seria muito cruel se eu te desse esperanças. Eu não sei como vai ser o meu futuro. Eu não sei nem mesmo quem eu sou de verdade. Eu não sei que caminho o meu coração vai tomar. Eu estarei do seu lado, Serena. Talvez você nunca me ame. Não como eu te amo. Mas eu estarei do seu lado porque deve ir. Eu vou te ajudar a libertar o seu coração. Preciso saber se a Cristina mentiu pra mim. Se inventou toda essa história pra me separar da Serena. Quando me contratou como investigador e me trouxe até a cidade em segredo, disfarçado de motorista, queria que eu descobrisse o verdadeiro assassino da Luna. É, Ciro, eu nunca me conformei com a incompetência da investigação anterior. É algo que devo à memória da Luna. Vou descobrir quem a matou, nem que seja a última coisa que faça nessa vida. Mas agora me pede algo muito diferente. É importante, Ciro. Estou de casamento marcado com a Cristina. Se cair numa armadilha, preciso saber. Eu tenho quase certeza de que foi enganado, Rafael. Eu segui aquele homem quando beijou a Serena. Sim. Você já me havia dito. Se tivesse algo com a Serena, ele teria ficado lá para defendê-la. Além disso, eu nunca mais vi a Serena com ele. É muito provável que não tenham tido romance algum. Quero que descubra quem é esse rapaz. Vou tirar a ficha dele completa. Mas não será de um dia para o outro. Terá 2 meses, no máximo. 2 meses? É o tempo da papelada do casamento ficar pronta. Preciso saber de tudo antes de me casar. Eu não quero ser injusto com a Cristina. Ela criou meu filho, trabalhou na minha casa durante todos esses anos. Mas se por acaso me enganou, não vou me casar com ela.